Oi pessoal, bem-vindos ao meu canal, André Starley Media. E nesse vídeo a gente vai fazer que look de Angelique Boyer você gosta mais? Porque, como vocês podem ver, ela muda muito a aparência dela para fazer as novelas. Ela foi de cabelo louro a cabelo preto, de cabelo liso a cabelo cacheado. Então eu quero saber de vocês, que look vocês preferem? Vocês podem responder na enquete que eu vou colocar aqui no site, na seção de comunidade e no Twitter, colocando o nome da novela. Obrigada. Por favor, deixem um like, se inscrevam no canal e ativem o sino. Bye, bye!